na Laser Spa, no Shopping Total, no primeiro piso, quase do lado da Mackenzie. Mas semana que vem, a Laser Spa está inaugurando uma nova loja lá no Shopping Iguatemi, pertinho da Heller, não é? Isso aí. Eu estou aqui com a Priscila, que é uma das profissionais aqui da Laser Spa. A Laser Spa que vem para ficar, não é, Priscila? Isso. E que trabalha com uma tecnologia de ponta, não é? É, um conceito completamente inovador no mercado. Para lembrar, então, quem não assistiu o programa na semana passada, a Laser Spa é um novo conceito de depilação a laser aqui em Porto Alegre. A gente trabalha com laser de diodo, que é uma tecnologia de ponta, onde nós fazemos micro disparos nas regiões, né? No caso, na superfície da onde a pessoa quer eliminar os pelos. E gradualmente, no caso, ela vai fazendo algumas sessões conosco até ter realmente a eliminação daqueles pelos daquela região indesejada. Não, e um grande diferencial da Laser Spa é que você pode ter a pele morena, bronzeada e dá para fazer a depilação, não é? Isso, realmente, né? A gente trabalha com uma ponteira resfriada, que causa que o nosso procedimento ele é praticamente indolor, né? Claro. Então, além disso, a gente tem toda essa segurança de permitir que a gente consiga trabalhar em fototipos mais altos, né? Quando a pessoa, por exemplo, sai do verão, tá com a pele bronzeada ainda, e principalmente no verão, é quando as pessoas percebem essa necessidade com de querer fazer a depilação. Porque aí tá na praia, né? Começa a notar aquela dificuldade, né? De ficar fazendo aqueles métodos paliativos hoje, né? Como cera, gilete e outros métodos de depilação que, no caso, não são definitivas, né? Claro. E começa a perceber a necessidade de realmente fazer um procedimento que seja duradouro e eficaz. Não, isso é muito bacana, gente. Os homens também, principalmente nessa região do pescoço, que tem problema com foliculite. Na faixa de barba. Dá pra fazer só nessa faixa aqui, não é? Exatamente. E qualquer lugar do corpo pode ser feita a depilação, né? Não é? A gente tem uma equipe que faz uma avaliação, né, no caso, antes de qualquer pessoa que venha até a nossa unidade para realizar o procedimento. Claro. Essa avaliação ela é personalizada pra gente poder entender qual é a necessidade de cada cliente e também poder entender qual é a espessura do pelo, qual é o método de depilação que ela faz hoje e para poder direcionar ela, no caso, para uma aplicação, né, na sequência, com segurança, com conforto e principalmente com qualidade. Em média, quantas sessões são necessárias? Nós trabalhamos com planos de 10 sessões, onde a pessoa ganha mais uma sessão de manutenção. Ah, que legal. Claro que é muito relativo à necessidade de cada pessoa, né? Por exemplo, a Carmen, como mulher, ela vai ter uma necessidade, eu como Priscila vou ter uma outra necessidade. Então a gente não pode afirmar que a pessoa vai eliminar os folículos em tal quantidade, né? Em tal número de sessões. Por isso que a gente faz no mínimo essas 10 sessões para que o teu ciclo ativo de crescimento do teu pelo ele seja alcançado durante várias fases dessas aplicações. Pois é, e agora, gente, nós vamos mostrar para vocês, a gente vai fazer uma demonstração numa das salas de atendimento para mostrar como é que é feita essa depilação a laser. Porque às vezes as pessoas têm algumas dúvidas, pensam se dói, como é que funciona. Eu acho que não tem como mostrar, não é, Priscila? É muito bacana isso, apresentar. Com certeza. Né? Porque a pessoa tem aquela vivência com o produto, sabe como é que funciona, né? E já tá familiarizada percebe, na hora que chega aqui. Né? Que é tranquilo, né? São profissionais super qualificados. E principalmente para você chegar aqui, você tem toda a segurança de deixar o carro no estacionamento do shopping, entrar com toda a tranquilidade, usar o horário de almoço, porque é muito rápido o procedimento, não é? E então é isso, gente. É só a segurança para você. A Laser Spa, então, fica aqui no Shopping Total, no primeiro piso, a partir da semana que vem, no Shopping Iguatemi, pertinho da Renner, mas a gente vai estar mostrando para vocês. Em primeira mão, né? Em primeira mão. Pri, então assim, ó, de ti eu me despeço, mas eu vou lá pra sala de atendimento. Semana que vem a gente se encontra. Uma cliente, a Camila, que está fazendo a aplicação de laser. E, gente, como vocês podem ver, aqui é tudo muito seguro. Então, nós estamos protegidas, não é, Camila? Exatamente. Isso é fundamental, não é? E a nossa cliente está fazendo o quê? A depilação no axila, não é? Na axila, isso. E me diz uma coisa, Suelen,
essa depilação dói, o que que tu sente? Na verdade ela é super tranquila, não mói nada, a gente só sente o ponteira descer. Não tem nenhuma fisgada, nada, super nada, nada. Nada, nada. Quanto tempo de aplicação, Camila? O tempo varia muito de região para região, né? Dependendo do tamanho da área, a gente calcula o tempo, né? A máquina calcula através do tamanho da área. Tá, no caso a Suelen que vai fazer só axila. Isso. Demora em torno de uns 30 segundos a aplicação. 30 segundos? Isso. Então, como vocês veem, você anda pra fugir na horinha do almoço, não é? Isso. E a grande vantagem aqui da Laser Spa, que eu considero uma vantagem, é que é dentro do shopping. Então, é o horário de shopping. Dá pra fazer no domingo, de noite, não é? No sábado. É muito tranquilo, gente. Então, ó, uma boa depilação pra ti, Suelen. Obrigada. Camila, obrigada por ter deixado a gente entrar aqui e ver como é que funciona.